the weapon of a Jedi Knight. An elegant weapon for a more civilized age. Look, good against remotes is one thing. Good against the living, that's something else. Take it. Find your friend. I realize. I will let nothing stand in our way. Do or do not. There is no try. Now, fulfill your destiny. I need someone to show me my place in all this. Did you hear that? They shut down the main reactor. There'll be no escape for the princess this time. Secure the airlock and prepare the escape pods. Your Highness, the transmission we received. What is it they've sent us? Hope. We're over Tatooine. This will be safer with an old friend. Tatooine? Then we must head to the escape pods, m'lady. No, they will be scanning them for life forms. We must put them... Olá, amiguinhos! Bem-vindos ao Zig Zag! Estamos aqui no primeiro episódio de LEGO Star Wars, a saga do Luke Skywalker, na nossa PlayStation 5. Bora lá, super mega like! Vamos continuar aqui a nossa... Iniciar aqui a nossa mega aventura. Os gráficos estão brutais. Para já está tudo espetacular. Ou que isto vai ser uma super mega aventura. Eu acho que este jogo é enorme. Tens linkzinho na descrição com tudo. Ok? Com tudo o que vou trazer aqui. Ok? Bora lá. Encontra um caminho. Ok. Encontrar o caminho deve ser por aqui, não é? Diz ali. Find a way to get the plans. Caraças, eles estão invadindo a nave! Ok, L2 para apontar. Ah, caraças! Eu consigo estar aqui escondido e fazer isto como estava a fazer? Ah, consigo! Foi! Bora, bora, bora! Olha para isto! Toma, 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 Sonés! Epa, isto é muito bom, isto é muito bom. Isto é uma evolução enorme dos outros jogos da LEGO.
Olha, olha. Toma lá, vim aqui para mais perto, arrebentei com ela. Super Mega Light. Darth Vader! Que espetacular! Ambassador, shall we begin negotiations? Não esqueças que vai haver um linkzinho na descrição com tudo. Eu acho que o Darth Vader vai arrebentar com a porta. Appears to be stuck. Ok, parece que a porta parece estar bloqueada. Ok, ninguém precisa ficar calmo. Bora lá, construção Lego. Ok, aqui. Puxar. Como é que é? Como é que ela puxa? Não sei se é este que puxa. Ok, este aqui é uma arma que puxa. Agora... Ok, abrimos a porta. Está cheio deles! Caraças! Carrega no quadrado para fazer um combo de ataques. X ao círculo. Caraças! Stormtroopers are docking. That's why we must get these planets to Tatooine fast. Where's that boy? Eu vou aqui, nem preciso de arma. Eu arrebento com eles todos aqui, caraças! Como é que é o... Ah, bloco? Ah, somos três! Também lutas! Também luta, também luta! A princesa Leia também luta! Oh! Caraças! Ok, aqui temos de acertar nas teclas. Todos os jogos de Lego têm um dos puzzlezinhos assim. Mas são sempre muito fáceis. Este também é fácil. Bora lá. É para aqui para baixo? Ok, aqui para baixo. Ai, bora lá, amiguinho Super Mega Light! E ele ia acertar ali em cima. Toma! Temos mais uma porta para abrir. Será que temos que construir alguma coisa? Sei lá agora. Ah, espera, aqui. Vai para ali. É para ali. Caraças, ele está ali embaixo. Retirada. Estão lá dois do outro lado daquela porta, amiguinhos. Tem uma câmera por cima da porta que dá para ver. Fizeram uma bomba. Fogo, fogo. Ali há fogo. Está tudo a arder. Lady, our path is blocked. We must find a way to continue. Let's put the Empire in good use then.
Vamos construir aqui o quê? Ok, parece que vamos fazer aqui uma construção. Olha aqui. With some water, I could put out those fires. Apagar o fogo. Desmontar. Não. Ah, isto tinha tipo duas opções. Uma era para bloquear a porta. E outra era para mudarmos. Ok, bora. Já não dá para voltar atrás. Parece que temos escolhas que fazemos durante o jogo, amiguinhos. Caras, o que é que tu queres, meu? Olha, olha, olha. Vá, sai daí, sai daí. Aqui temos puzzle. Para baixo. Baixo. Cima. Baixo. Airlock aberto. Abrimos a porta que vai para a rua. Segura-te. Precisamos de cortar a energia para aqui. Eu fiz isso sem querer, praticamente. You remember the password for this thing 318? Vai, vai, vai. Tu levas assim, caraças. Toma. O gajo bloqueia. Eu não sei como é que o gajo bloqueia. Eu não sei como é que o gajo faz um bloco. Ok, aqui construção, construção. Your ship has been boarded by the Empire, Your Highness. We are well aware of that, Admiral. You're trapped. They're coming. That way. Look out. Ok, agora temos de fazer do outro lado igual, de certeza. Oh, man, Stormtroopers! Stormtroopers! Onde é que eles estão? Oh, mal lá, palhaço! E levas um tiro ainda no meio. Ok, há aqui mais. Opa, anda cá. Ah, pois, levas quantas queres, meu choné. We need to release the emergency levers for this door. Ok, temos de libertar as alavancas de emergência para esta porta. Quais é que são? Deve ser aqui, não?
uma. Parece que é isto. Não, é para cima, é para cima. Vamos ver. Mais Stormtroopers. Ai! Look, it's my R2 unit. Time to get these plans to Tatooine. Ok, vamos ter com o R2. R2, did you? Where are you? Eles andam à procura dos planos, o Darth Vader anda à procura dos planos para fazer a Estrela da Morte. Eu sou o R2. Ok, bora. Ai, ali é choques elétricos, cuidado! Roda para confirmar. Ah, ok. Abrimos aqui uma porta, mas também podemos abrir aqui outra, acho eu. E agora? E que caraças, brutal! Bora! Está tudo fechado. Será que eu consigo passar por aqui? Não, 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 não. A puxar L1. Ok, puxar o caixote. Estes robôs são maus, estes R2 são maus. Eu acho que tenho de ir abrir a porta para o R2, não é? Cara, vocês gajos estavam a tomar banho, meu! Vens para aqui lutar e vai tomar banho! Que louco! Inspecionado. Bem, temos de chegar a uma nave de fuga. Pois, mas o R2 não vem. Ah, vem! Ele passou de qualquer forma. Mas o R2 não salta? Ah, salta! Ah, caraças! Caraças! Cheio de Stormtroopers por todo lado. Mas os gajos devem ser uns porcalhões porque eles andam todos a tomar banho. Vai, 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 vai! Toma lá, choques elétricos, meu, estás na água! Oh, precisamos deste para fazer aqui uma construção qualquer maluca. Agora, R2.
Agora tudo fora. Ok, já está.